Show Me a Hero é uma minissérie da HBO em 6 episódios, escrita pelo gênio David Simon, que escreveu The Wire, e que colocou nessa série a mesma pegada de The Wire. As pessoas são importantes, mas a cidade, o todo, é muito mais. E para deixar o texto do Simon ainda mais sociológico, o diretor de Show Me a Hero é Paul Haggis, ganhador do Oscar de melhor diretor em 2004 por Crash, um dos melhores filmes sobre a alma do ser humano que eu já vi. A minissérie Show Me a Hero é baseada no livro de uma jornalista americana sobre eventos reais que aconteceram na cidade de Yonkers, uma espécie de Osasco dos Estados Unidos, entre 1987 e 1993, por causa de uma ordem de um juiz federal que obrigou a construção de casas populares para abrigar a população mais carente, formada basicamente por negros e hispânicos. Agora você imagina o que pode acontecer quando o local determinado para a construção dessas casas é um bairro de classe média branco. Logo, não tinha como evitar o conflito social e racial. O nome da série Show Me a Hero é uma referência à frase do escritor F. Scott Fitzgerald: "Me mostre um herói e eu escrevo uma tragédia." A série acompanha a trajetória de Nick Wazicko, na época o mais jovem prefeito eleito dos Estados Unidos, que por um azar gigantesco ele é eleito justamente no momento em que aquele conflito social começa. Ele me lembrou muito o personagem de Tommy Carcetti da terceira e quarta temporada de The Wire. A série tem uma gama de histórias paralelas, com vários personagens, cada uma com seu peso, sua estrutura, seus defeitos e qualidades. Como toda obra assinada pelo David Simon, os personagens nunca são maiores do que o local onde eles vivem, e o Simon nunca entrega um texto fácil de digerir. Show Me a Hero não tem a dinâmica das séries que você está acostumado a assistir, como Breaking Bad, Game of Thrones, The Walking Dead, e isso pode até passar a impressão de que a série é chata, mas é exatamente o contrário. É a televisão na sua melhor forma, é algo real, é algo profundo, que faz a gente acreditar que é o mundo real que a gente está vendo na telinha. É o David Simon fazendo o que ele sabe fazer de melhor, melhor do que qualquer outro roteirista de TV. E Show Me a Hero são apenas 6 episódios, não vai doer. Faça um carinho no seu cérebro, consuma algo diferente. Qual a sua série de drama favorita? Deixe a sua resposta nos comentários e visite a NSFW, Not Safe for Work, camisetas nerds feitas por nerds para nerds. Este vídeo foi produzido com a ajuda dos patrões do Nerd Rabugento. Se você também quiser ajudar o canal a produzir mais vídeos por semana, visite a página do Nerd Rabugento no Patreon. Inscreva-se no canal do Nerd Rabugento, siga o Castrezano no Twitter, curta a fanpage do Nerd Rabugento no Facebook e seja meu patrão. Aproveite e assista aos outros vídeos do canal. Eu já disse e tô me repetindo, David Simon escreveu The Wire, a melhor série já feita, a série que eu mais gosto. Eu não discuto a qualidade de True Detective, Breaking Bad, Sopranos, mas nada na TV se equivale a The Wire em termos de drama, personagens e visão sociológica. Numa analogia simples, The Wire é a seleção da Hungria de futebol dos anos 50. Ficou 32 jogos sem perder e em todos os jogos ela fazia 2-0 antes dos 20 minutos do primeiro tempo. E na Copa do Mundo de 1954, eles começaram com 9-0 na Coreia, 8-3 na Alemanha, 4-2 no Brasil e 4-2 no Uruguai. E quando eles encontraram a Alemanha de novo na final, em 10 minutos de jogo, eles já estavam vencendo por 2-0. Aquela Hungria era uma máquina. Mas aí a Alemanha virou, ganhou o jogo por 3-2 e ninguém mais se lembra daquela seleção impressionante que foi a Hungria. E The Wire é exatamente a Hungria das séries da TV. Quem entende de séries sabe que The Wire foi algo incrível e que nunca foi feito nada igual e que provavelmente nunca mais vai ser feito nada igual. E como ela não ganhou nada, nunca ganhou nenhum prêmio, nunca se destacou, ninguém se lembra dela. É igual a Hungria.